pedra, cal, cimento, tijolos no quintal. Caso curioso, matéria de jornal. Acanjo neobarroco, aqui embaixo no céu. Um construtor de imagens, homem por nome Miguel. Amém. O sol nascer na palma da sua mão. Porém, no set de filmagem, a construção. E então, os câmera paixão. Eu nasci em Limoeiro do Norte, Ceará, 13 de janeiro de 1948. Lá eu trabalhava com meu pai na adolescência, na agricultura e também na fábrica de cachimbo, que é considerada a fábrica dos Timóteos, que existe até hoje. Eu estudava no grupo Padre Escolar Padre Joaquim de Menezes. Depois fui trabalhar em Fortaleza, de cobrador de ônibus. Com o tempo eu viajei para São Luís do Maranhão, fui trabalhar de carpinteiro. Depois, na Transamazônica, eu trabalhei no Pará, na beira do Rio Xingu. E depois fui para Salvador, estudar na Universidade Católica, porque eu ia ser padre, mas desisti, não achava nada do que não era o que eu queria. Depois vim para Rio de Janeiro, trabalhava guarda noturna no estado do Rio de Janeiro. Passou o tempo, eu vim trabalhar em São Bernardo, morava no Planalto. Depois vim para Diadema. Diadema eu escrevi o livro do Gazuza, também escrevi alguns cordéis, A Glória do Cinema Cabe a Quem. E hoje eu trabalho de pedreiro e sou cineasta. Meu nome é Miguel Batista. E aí, ali no Eiro, essa grande felizia, a casa do cantador tem apoio e poesia. Miguel luta todo dia por ser muito inteligente. É pedreiro e cineasta com este grupo de gente. Mas pra escrever poesia nem precisa de servente. No cinema ele trabalha com bastante confiança. Traz uma colher na mão e o verso em sua lembrança. O cinema é segurança, chega em qualquer lugar. Pedreiro pra construir, prédio para se morar. E aí um grande cordelista da cultura popular. No cinema ele te mostra o seu trabalho primeiro. Escrevendo é de um artista e trabalhando é com pedreiro. O Miguel é um tipo de feiticeiro, né? Ele faz mágica com o que ele tem. Ele é pedreiro, cordelista, ele está envolvido nas lutas do bairro do Gazuza também. Até o tempo atrás que tinha que trazer o correio para o bairro, ele estava envolvido junto com o pessoal da comissão de bairro para trazer as melhorias para o bairro de lá. E é uma pessoa que está ativa na cultura sempre. Eu publiquei 3 cordéis por minha conta, sem ajuda de ninguém. Já o que eu escrevi sobre o líder comunitário, ele colaborou, ele ajudou a fazer. Mas nós distribuímos, também não foi vendido o cordel. Eu não tirei lucro nenhum. Não foi vendido, foi doado para os moradores do Gazuza. O centro comunitário, que nós estamos hoje fazendo essa gravação aqui, foi construído pelo Miguel Batista. Quase ninguém sabe disso. Mas eu, o Toninho era o servente e o Miguel o pedreiro. Ficamos vários dias aqui trabalhando para ter esse espaço da comunidade. Temos um programa que também é de suma importância, que é o programa Cine Clube Gazuza, que é onde a gente passa filme para as crianças, né? Dando pipoca gratuitamente. E hoje, especialmente, nós vamos estar encerrando aqui essa gravação para estar fazendo um velório.
é uma coisa estranha? É. Mas nós entendemos que tem que se fazer também. Por quê? Porque as pessoas, os seus familiares, antes que vivem, quando falecem, querem estar mais próximos dos seus familiares. Conheço o Miguel há mais ou menos 10 anos, uma pessoa maravilhosa, uma pessoa que trabalha com a gente, uma pessoa que tem um conhecimento formidável. A gente bate muito papo sobre política, economia, religião, e é uma pessoa que fica assim, fascinado de ver ele, como ele gosta de filme. Inclusive ele mostrou pra mim um filme, falou, Geraldo, eu tenho um filme. Falei assim, Miguel, mas realmente você tem? Tem. Cheguei até a duvidar, de repente ele trouxe pra mim um filme, O Cruz Manta. Miguel, se a gente tiver lá e for conversar sobre filme, pronto, a coisa não vai. Ele consegue até instalar uma janela ao contrário, porque ele vira a cabeça totalmente pro lado do filme e acaba desviando a atenção da janela e acontece de instalar errado. Eu disse, Miguel, mas é engraçado você, né? E ele fica, ele gesticula e tal, e brinca de um jeito, brinca de outro. É realmente um cara fascinado por filmes. Outro detalhe dele que eu acho super engraçado é Miguel conversando com ele, Miguel, sobre que eu gosto de poesia, né? Miguel, e poesia, estava discutindo, ele falou, não, Geraldo, mas eu tenho poesia. Ao sucar a terra, pós planta uma semente, se ela está no cio, com todo o ingrediente, claro que vai germinar. Disso, eu sou ciente. O plantador paciente espera a germinação, às vezes demora muito, mas vem a compensação. É sempre, sempre assim. Também noutra profissão. Eu sinto a pulsação de quem faz cinema. Um magote adunado enfrentando dilema. Ambos no tosco chão, árduo e com problema. O núcleo com seu tema, o impérvio rachará. Pois é forte a chusma, o cinema nascerá. Para todos que plantam, boa colheita colherá. Depois do Cruz Manta, que é o filme que o Miguel dirigiu com o Arnaldo em 2006, a gente deu uma parada no núcleo, na produção do núcleo, e eu e a Thaís, como nós começamos a Cavalo Marinho Audiovisual, nossa produtora, que fica aqui, que é aqui, né, nesse local onde a gente está sendo entrevistado. O primeiro filme foi o Comportamento Kamikaze, e logo em seguida foi o filme que está passando aqui atrás, que se chama 69. Que foi a Thaís que dirigiu. É, a gente chamou o Miguel, né, para fazer o 69, que ele adorou, ele gostou. E daí ele começou como ajudando na fotografia, que ele quis ajudar o Rubenito na fotografia do filme, lá, iluminação. E depois a gente estava gravando e no dia vinha dois idosos, né, que eles esqueceram do filme Os Idosos. E daí a gente foi lá e chamou o Miguel e uma senhora que tava lá, né, também. E daí o Miguel topou, né? E a dificuldade nossa foi falar pra Dorinha, né? O Miguel ficava, pô, e agora? Como que eu vou falar pra Dorinha que eu fiz o 69 com uma mulher, né? Eu não sabia que sua mão fazia filme pornô, não. Abraça mais. Luz.
Câmera o quê? Marcelo! Fó, que história é essa de fazer filme pornô pra terceira idade? E que safadeza é essa? Deixa de ser careta, menina. Vó, a senhora tá acabando com a imagem da família. Mas que imagem de família que eu tenho? Eu estou feliz, olha eles como estão felizes. A senhora pirou, vó. Eu conheci o Miguel através de uma foto. Uma colega minha foi para um batizado, que ele era padre, e ela tirou a foto, né, levou para mim e me mostrou. Aí eu cheguei, ainda brinquei com ela e disse a ela, esse homem ainda vai ser meu. Aí ela chegou, ainda brincou comigo e falou assim, você vai virar mula de padre? Aí eu disse que se for para virar mula desse jeito, com um homem desse, eu vou virar. E aí foi a nossa história, né? Passou anos, né? Depois eu vim a conhecer o Miguel. E aí a gente começamos. Pessoa que eu gostei muito. E aqui estamos nós dois hoje, né, juntos. Estou muito feliz de estar com ele. O Miguel Batista é um... Rapaz... O Miguel... Eu acho o seguinte, o Miguel é um irreverente. É uma pessoa que, o tempo inteiro, ele está querendo cutucar a onça com a vara curta. E a onça que ele escolheu para cutucar é a onça que paira sobre a cabeça dele. Acho que paira sobre a formação religiosa da família dele. Não importa a situação financeira, profissão, nem a idade. O importante é voar. E o homem só é feliz quando constrói e voa. Não é isso? Nascer na palma da sua mão, porém set de filmagem a construção e então luz, câmera, paixão. Do you like rapadura, macaxeira, limoeiro e preá? Quantos idiomas são precisos pra poder te detalhar? Pedreiro e cineasta, as profissões de Deus.